pra animar a festa. Eu não vim com a minha roupa de palhaço hoje, tá foda. Olha a festa, gente, pra tirar foto. Tudo pra tirar foto. Olha quem veio. E a gente tá tentando fazer pose e a foto não sai, gente. Não sai. Não, gente, não tô acreditando. Que é isso? Não é foto não, amigo. Olha, aniversário de quem? É do neném do padinho também? Foi do neném do padinho? É do neném? Olha ciúme. Da minha filhadinha mais gostosa. Por que que você é a coisa mais linda do mundo? Por que que você é essa coisa mais gostosa? Por que que você é a vida? Ô, Caeta, e aquele olho lá, velho? Ai, eu te amo. O que é aquilo? Você maquiou aquilo lá. Olha a galinha pintadinha ali, filho. Olha a galinha pintadinha. Ali. A galinha pintadinha. Você tá linda. Opa, o peitão olha. De fora, barriga de fora, você tá gata demais. Tem namorado no seu Instagram pra mim, não? Hã? Tem namorado aí, não? Mas vamos ver, tem pouco homem, ninguém tá comendo ninguém, o que tá acontecendo? Ai, doce. Tem algum homem aí, ó. Tem 15 anos. Você sabe, desde que comecei a namorar com você, ó. Deixa. Trabalhar com você, ó. Todo mundo vá com a culpa sua. Eu vou arrumar um namorado pra você. Você quer? Vamos ajuda. Arrumar um cara top. Bonito, rico. Gente boa igual você. Gente boa. Eu sou chato. Você me ama. Te amo. Todo mundo tentando distrair a menina, né, amor? É. Não, e a gente quer sair na foto. Ai, a gente quer sair na foto. Nossa senhora, vai matar. Vai matar. Ficando velho. Os óculos começam a aparecer. Olha a coisa mais linda do mundo. Olha essa decoração. Olha isso. Olha que coisa mais linda. Thank you.
Alice! Alice! Olha! Alice! Não tem nada melhor do que chegar em casa, não, gente. Nosso Deus! Chegar em casa depois desse tanto de dia trabalhando, 15 dias sem vir em casa, é bom demais da conta, graças a Deus. Olha aqui, Eduardo Costa. Ah, moleque, e o cabelo, hein? Coisa linda. Meu, cabelo de raça, ó. Isso é cabelo. Ele vai ficar também. Esse trem esquisito que eu tenho aqui, não é que bosta. Nossa, vai ficar bom. Vamos deixar crescer esse cabelo. Vou deixar, tamo junto. Isso aí.